Melhor fogueira de bambu. A montoeira. Aqui eu vi. Não queimou tudo, não matava o verde. Eu nunca vi a gente fazer fogueira de bambu verde. E quem é que queima? Gente doido. Deus queimou um bocado. Se quiser queimar, você queima, depois você queima. É só Silvio mesmo. Fazer fogueira de bambu. Oh, meu Deus do céu. Que doido é desse jeito mesmo. Quase nunca vi fazer fogueira de bambu. Vanida falou, quase nunca vi fazer fogueira de bambu verde. A pessoa quando tá sem serviço é de jeito. Um dia eu vou pôr de bambu fazer, aí eu vou fazer uma fogueira de bambu, não tem tora de pau. A modela tem fogo. Vai acabar de ter pra quentar, mas vai dar cada tiro, tá doido. Ai, ai. Ah, isso aí gente que não tem serviço. Eu acho que é graça, até hora que eu acho que é graça. É de mim mesmo, assim. Nunca vi fazer. É fogueira de bambu. Ai, ai. Nunca vi fazer fogueira de bambu. E agora o que você vai arrumar com essa fogueira? Uai, eu vou queimar ela. Eu vou queimar ela. Vai jogar gasolina? Ah, Vai jogar eu vou gasolina? dar um jeito nela, eu ainda queimei ela ainda, eu ainda queimei ela. Ah. Mas nunca vi fazer fogueira de bambu. Eu pensei que você estava indo fazer o estaleiro do pé de chuchu. E eu não. Ei, ai. E você está indo fazer a fogueira de bambu? Nunca vi fazer fogueira de bambu.